Seja muito bem-vinda ao nosso programa de quinta-feira, O Poder do Hábito. Toda quinta-feira eu trago temas específicos sobre hábitos positivos ou negativos que devem ser eliminados da sua vida. Se você não me conhece, eu sou Andréa Moreira, especialista em mudança de hábitos, e estou aqui com a missão de fazer com que a sua vida se torne extraordinária, aumentando a sua autoconfiança para você conquistar todos os seus sonhos. Através da lei da atração, você vai entender como você consegue mudar alguns comportamentos que são necessários para você alcançar a vida que você deseja. Nessa vida, a gente precisa ter ações positivas, ou seja, a gente precisa criar meios para você ter aquilo que você deseja, mas também, muitas vezes, você precisa eliminar certos comportamentos. E é sobre isso que eu vou falar. Cinco hábitos que atrapalham a sua vida. E quando eu falo a sua vida, eu falo em todos os pilares. Seja a questão do cuidado com o seu corpo, os relacionamentos, no seu trabalho, na vida familiar, na vida social, no seu desenvolvimento pessoal, todas as áreas. Enfim, é importante a gente entender o que isso significa. Bom, mais uma vez eu quero contextualizar a questão dos hábitos. Eles são parte da nossa natureza, porque afinal de contas a gente precisa automatizar alguns comportamentos para que a gente não tenha dificuldade de reagir quando acontece alguma coisa. Então, por exemplo, nós já temos no sistema operacional, digamos assim, que quando a gente está numa situação de perigo, a gente vai entrar ou no estado de luta ou fuga. Isso é uma reação. Então, é até interessante sobre isso, porque eu, em algumas situações onde eu passei um perigo, potencial perigo, por exemplo, de um assalto, eu tenho a tendência ou de ficar ali paralisada, não consigo ter nenhuma reação, ou eu acabo discutindo com a pessoa. Isso já aconteceu algumas vezes. Então, é difícil, às vezes, a gente saber a reação que a gente vai ter. Mas quanto mais você se conhece, quanto mais você entende como você funciona, fica mais fácil você prever como que você vai reagir a algumas situações. Então, começando por um dos hábitos ou que você faz e que talvez seja esse o problema que você está criando na sua vida, que está impedindo você de conquistar grandes sonhos e realizar a vida que você tanto deseja, né? Um dos hábitos é autocrítica. Entenda o seguinte: é importante sim a gente ter uma visão crítica de nós mesmos, mas geralmente as pessoas elas se criticam além do que é a verdade, ou seja, se colocam muito abaixo daquilo que elas realmente são capazes de fazer ou de ser. Então é importante a gente avaliar o quanto essa autocrítica ela está nos impedindo de ir além da nossa vida, de realizar objetivos mais ambiciosos. Por quê? Porque se eu acredito que eu não sou capaz de fazer algo, se eu me coloco menor do que o meu objetivo, se eu acredito que o meu sonho é grande demais e que eu não, só por eu não saber como chegar lá, eu acreditar que não vou conseguir, isso com certeza vai me paralisar. Nós temos sabotadores. Esses sabotadores, eles são criados na nossa infância. Então, quando a gente entende a importância de conhecer os nossos sabotadores e aí identificando, a gente pode combater, porque se eu não tenho consciência disso, eu vou acreditar que é normal ser assim, eu vou acreditar que está tudo bem, eu não consegui fazer alguma coisa, ou acreditar que eu não sou capaz. Entenda, isso vai contra a lei, a potencialidade pura, que é entender que se nós viemos para a Terra ou viemos aqui para viver essa existência, nós temos capacidade, nós temos todas as ferramentas para realizar qualquer desejo que a gente tenha. Por quê? Porque se foi implantada uma semente no nosso coração, para desejar algo, aquilo já nos pertence. Porque nem todo mundo vai querer a mesma coisa. Então, tem pessoas que têm um sonho de ser famosa, de ganhar dinheiro, de viajar ao mundo. Tem outras pessoas que têm um sonho de morar numa fazenda, de ter uma vida pacata, de ter um trabalho, de se aposentar e ter uma vida tranquila. Tem pessoas que têm o sonho de
fazer trabalhos comunitários, de viver para os outros. Tem pessoas que têm sonho de criar uma família. Então, cada pessoa tem um sonho único. Então, é importante entender que se aquele sonho chegou na pessoa, se ela abriu um desejo, se ela de repente percebeu que ela tem uma vontade, aquilo já é dela, teoricamente. Eu vou colocar dela no sentido de universo perfeito. Então, as coisas, quando elas estão no flow, quando tudo está funcionando como deveria ser, as coisas vão acontecer. Só que se a gente começa a se criticar, se colocar para baixo e não encontra soluções ou formas de mudar alguma coisa que de repente a gente não está satisfeita com a gente mesmo. Eu, quando comecei a fazer o canal, comecei o canal no YouTube, eu comecei a fazer os meus vídeos, eu não gostava de uma série de coisas. Mas ao invés de ficar me criticando, eu fui aprendendo, aprimorando, assim como qualquer coisa. Uma criança, ela não sabe falar, né, quando ela nasceu, ela vai aprender e é uma evolução. Ela vai começar a falar pequenas sílabas, ela vai gaguejar, ela vai falar errado e ela vai, ao longo dos anos, aprimorando essa habilidade. Só que nós adultos criamos tanta resistência, a gente acredita que, ai, aprendeu, viu uma coisa uma vez, já tem que aprender instantaneamente. Nem sempre. Às vezes você tem uma habilidade natural para alguma área, para algum aprendizado, mas às vezes você não tem e está tudo bem. Então é importante respeitar o seu tempo e não acreditar, ah, não vou conseguir, ah, isso é muito difícil. Eu vejo isso para algumas questões, algumas pessoas que eu trabalho com desenvolvimento de pessoas, eu trabalho com mudança de hábitos, eu tenho clientes individuais, então eu consigo ver as dificuldades deles de mudarem comportamentos e a pessoa já acredita que ela não vai conseguir. Ela não entende que é através da repetição, de você permanecer, insistir naquilo que você quer, você vai chegar no resultado. Agora, quando você coloca um bloqueio, coloca uma barreira que você se impõe, como, ah, eu não sou boa o suficiente, ah, eu sou burra, ah, eu sou incapaz, eu não vou conseguir, é muito difícil. Tudo isso é um comando que você dá para o seu cérebro, é algo que você está programando a sua mente para falhar. Talvez em algum momento lá na sua infância, você talvez já ouviu alguma coisa nesse sentido, e aí quando você está buscando fazer algo novo, tem um novo objetivo, aquilo fica ressoando na sua mente e volta para te assombrar, e você acaba incorporando isso como uma verdade absoluta. Então, a autocrítica, ela deve ser na medida certa, que é avaliar realmente. Se eu não estou tendo um resultado positivo em algo que eu estou buscando trabalhar, eu estou querendo realizar um desejo, qual é a avaliação que eu tenho que fazer? É o quanto eu estou indo no caminho correto, o quanto eu tenho que melhorar, mas não preciso me colocar lá embaixo, dizendo que eu nunca vou conseguir, ou que é muito difícil, que eu nunca vou chegar no meu objetivo. Uma maneira boa de você conseguir ver como que você realmente é pedir um feedback externo. Lembra, um feedback de uma pessoa que já teve resultado, uma pessoa que já está no nível que você quer ou acima daquilo que você deseja. Não adianta você pedir feedback para uma pessoa que não teve resultados na vida, uma pessoa que a gente chama de fracassado, porque não vai adiantar, a pessoa vai ter uma visão limitada. Agora, uma pessoa que já foi em busca de realizar os sonhos, uma pessoa realizada, uma pessoa que tem vivência, que tem experiência de mundo, ela com certeza vai poder fazer uma avaliação mais precisa do que ela está vendo do seu comportamento, do jeito de você seguir com as questões que você está ali, às vezes, se debatendo para conseguir concretizar. Então, é muito importante a gente avaliar quem poderia realmente nos dar um feedback para que a gente cresça. Porque muitas vezes, quando a gente fica preso no nosso próprio julgamento, esse julgamento pode nos afetar negativamente e acabar minando a nossa energia, tirando a nossa vontade, tirando a nossa fé em realizar alguma coisa. Então, quando a gente começa a olhar de forma imparcial para o comportamento que a gente tem,
Por exemplo, se eu estou procrastinando alguma coisa, eu tenho que entender por que que aquela procrastinação está presente na minha vida. Será que o meu objetivo é algo realmente que eu quero fazer? Ou, de repente, eu não me sinto incapaz e, por isso, eu vou adiando aquela decisão de fazer o que precisa ser feito? Porque se eu concretizar aquilo e eu não sou boa o suficiente, eu não vou fazer a melhor entrega. Ou talvez eu sou perfeccionista e aí eu quero sempre tá melhor e mais preparada, e eu nunca vou estar pronta para finalizar algum tipo de trabalho. Então, é muito importante a gente avaliar. Então, autocrítica, se não for na dose certa, se não for no, na medida correta, pode ser que seja um sabotador muito grande e é preciso avaliar. Outra coisa que é importante falar sobre isso é as polaridades. Tudo que a gente faz em excesso, ela vai ter um efeito rebote. Então, é importante a gente não estar nos polos, não estar no exagero. Pode ser também na felicidade, na alegria, a gente não pode também estar achando que as coisas são extraordinárias, no sentido, ah, eu conquistei algo e foi a coisa mais maravilhosa do mundo. Sim, a gente tem que comemorar, a gente tem que agradecer, mas entender que existe um trabalho por trás para você conquistar o que você conquistou. E tá tudo bem, é normal, porque afinal de contas, se você trabalhou para conquistar algo, esse seria a recompensa, você alcançar o objetivo. Mas quando a pessoa se coloca aquilo como, ah, meu Deus, que loucura, o que que acontece? Ela vai entrar no outro polo, e aí uma hora ela tá na alegria máxima, e no outro ela está apática, sem vontade, sem energia. Então é importante também a questão da autocrítica sempre estar no meio, assim, eu me critico, sim, avaliando os meus pontos fracos, o que que eu preciso melhorar, aonde eu preciso trabalhar em mim para ser a melhor versão de mim mesma, ok? E aí já entra na segunda, no segundo hábito, que tem um pouco a ver com esse primeiro, que é não reconhecer as vitórias. Então, a pessoa que está sempre buscando coisas novas, está sempre buscando conquistar mais e mais e mais. Tudo bem, é necessário a gente ter ambição, é necessário a gente não ficar parado, estagnado no tempo, é necessário a gente buscar coisas novas, coisas diferentes, aprender e também conquistar. Mas a gente também tem que ter um momento onde a gente vai apreciar aquilo que a gente conquistou. A gente vai valorizar, vai celebrar a nossa conquista. Porque se a gente passar o tempo todo só em busca de algo, sempre, ah, eu alcancei esse resultado, vou para o próximo nível, vou para o próximo nível, vou para o próximo nível. Chega uma hora que a vida está passando e você não está reconhecendo todas as suas vitórias. E aí, às vezes, você quer uma coisa muito grande, mas você não observou todas as conquistas menores que você teve. E ali está o grande segredo, porque cada conquista, por menor que seja, ela exigiu que você tivesse algumas habilidades, algumas competências desenvolvidas. Então, a gente pode pegar todas as competências, reuni-las e levar para o próximo objetivo. Porque quando a gente está ali no piloto automático, correndo para conquistar, trabalhando os nossos sonhos, a gente não para se autoavaliar, não para olhar o quanto a gente já venceu várias questões. Eu, por exemplo, tinha a maior dificuldade de gravar um vídeo, de estar na frente de uma câmera, de falar aquilo que eu pensava ou realmente fazer, dar uma aula. E foi preciso um treino, foram alguns anos treinando, me desenvolvendo para eu conquistar essa segurança, conquistar esse momento onde eu consigo sim encarar uma câmera e poder fazer um vídeo, que é algo que eu levava meses, eu levei meses para fazer o primeiro vídeo, e além de levar, foram mais de 3 meses para fazer esse vídeo, foi um vídeo de 1 minuto e pouco, e eu ainda tive 3 dias de gravação. Então, eu gravei muitos vídeos para conseguir fazer um conteúdo de 1 minuto, para você ver o bloqueio que eu tinha. Mas quando eu comecei a ver que só o fato de eu ter dado o primeiro passo, de eu ter conseguido publicar o primeiro vídeo, eu comemorei isso. E isso foi criando condições e coragem para que eu continuasse no processo, para que eu conseguisse me desenvolver e a cada conquista celebrar
aproveitar, entender o que eu estava vivendo, entender que eu já tinha passado por tanta dificuldade, entender que eu já tinha evoluído muito e que eu poderia sim continuar evoluindo. Não é, nós temos a capacidade de evoluir, nós temos neuroplasticidade neural, que significa que a gente pode aprender coisas novas, não importa a idade que a gente tem a capacidade de criar novas conexões neurais, ou seja, o nosso cérebro, ele é cheio de neurônios e cada ação, cada experiência, cada coisa que nós vivemos através dos nossos cinco sentidos, a gente consegue criar novas conexões, ou seja, novas respostas para os estímulos que a gente está recebendo. Então, tudo isso é aprendizado. Se a gente tem os mesmos estímulos, a gente vai ter os mesmos resultados, vai ter as mesmas respostas. Mas toda vez que a gente está tentando fazer algo novo, a gente começa a ter novos estímulos, novas respostas. Então, é importante a gente não parar no tempo, porque teve conquistas lá no passado e acha que não vai acontecer mais nada, ou que não precisa, ou que não vai conseguir. Sim, se você tem um objetivo novo, algo, mesmo que você passou tempo sem criar coisas novas na sua vida, você é capaz de realizar qualquer coisa. Não esqueça disso. Então, entenda que nós podemos aprender habilidades novas, por mais difíceis que elas aparentam ser, por mais desafiadoras que elas são, porque às vezes a gente está parado no tempo. A gente não trabalha o autoconhecimento, o autodesenvolvimento sempre. É algo que deveria ter sido ensinado lá na escola e a gente vem aprimorando ao longo dos anos. E geralmente a pessoa só vai buscar isso quando ela não está conseguindo mais evoluir, ter resultados na vida dela, ou ela está cansada de ter a sensação de que a vida dela não está andando e que ela está parada no tempo. Então, né, reconheça suas vitórias, lembra que aquilo que te trouxe aqui foi por causa das suas habilidades, das suas competências, e se você tem essas competências, você pode dar o próximo passo. E aqui vale você fazer uma lista de tudo aquilo que você conquistou na sua vida, seja bens materiais, seja de relacionamentos, conquistas que você tinha como sonho e que agora é concreto, e você consegue colocar ali quais as competências ou habilidades você teve que desenvolver para conquistar aquilo que você deseja. Isso é uma ótima forma de você também ver que você conseguiu coisas que muitas pessoas às vezes não conseguem. Às vezes a gente também menospreza aquilo que a gente conquistou, mas tem muita gente que não conquistou aquilo que a gente tem e que gostaria. Então, não é todo mundo que conquista, por quê? Porque não desenvolve algumas competências, certo? O terceiro. Mas antes de falar o terceiro, deixa eu falar o seguinte: a questão, eu estava falando de autodesenvolvimento, né? Uma das coisas que eu aprendi ao longo da minha jornada é que alguns momentos a gente não consegue fazer não consegue vencer certos obstáculos, ou não consegue atingir certos resultados na vida, porque falta ferramentas desenvolvidas para a gente conquistar aquilo que a gente deseja. E uma das coisas que foi fundamental para mim foi o autoconhecimento. Foi eu realmente olhar para mim, para minha potencialidade pura, entender quem eu sou, entender os meus desejos, os meus valores, entender os meus sonhos, entender como eu poderia realizá-los. E eu sei que muita gente não acredita nisso, ou acha que é perda de tempo, ou não quer investir dinheiro e tempo para se conhecer, para se aprimorar, para poder realmente sair dessa prisão, porque para mim é uma prisão quando a gente não se conhece profundamente, a gente não consegue ver claramente quem nós somos. Então, com certeza, isso impede que a gente dê passos mais largos na realização dos nossos sonhos. Muitas vezes a gente deixa de sonhar, deixa de acreditar na gente, baixa a nossa autoconfiança, porque a gente não sabe as nossas habilidades, a gente não se conhece profundamente. Por isso que na próxima semana eu vou abrir uma oportunidade única, porque algumas semanas eu abri inscrições no meu curso e muita gente falou que não tinha condições, que não podia entrar. E aí eu e a minha equipe, a gente resolveu criar um jeito que eu só posso dizer o seguinte: está imperdível. Então, se você
está parado em algum objetivo na sua vida, você tem sonhos ainda que você quer realizar e você não está conseguindo, porque de alguma forma algo está impedindo você de chegar no seu objetivo, você está demorando muito, ou você tem alguma crença que você não consegue identificar sozinho, eu sugiro que você se dê a oportunidade de se conhecer. Essa ferramenta de autoconhecimento, ela foi fundamental para que eu realmente saísse de um quadro de depressão suicida, curasse os meus cânceres, pudesse ter uma vida próspera e abundante, morar onde eu moro, ter casado com o homem dos meus sonhos, estar morando fora do Brasil. Enfim, é muito sonho realizado, sair das dívidas e hoje construir a vida que eu sempre quis. Então, isso é uma riqueza de vida, você poder ser quem você quer ser e você ter aquilo que você deseja, os seus sonhos realizados. Então, fique atento, na próxima semana, se você se inscreveu para o aulão que eu fiz, a Masterclass, você pode ter uma chance de ter uma oportunidade aí, bater na sua porta, e às vezes a gente deixa as oportunidades passar, mas fique atenta no seu e-mail, que eu vou mandar mais informações por lá. Então, não perde. E no papo de segunda, que a gente tem toda segunda, eu vou dar mais informações para você ter essa oportunidade, ok? Então, vamos lá, vamos continuar aqui, né? Outra coisa, outro hábito que. Ah, esse aqui é um hábito, sinceramente. Ele realmente atrapalha e muito, e você não tem noção do quanto ele pode ser eliminado, e na hora você já vai ver uma diferença brutal nos seus resultados. Reclamar constantemente. Desde que eu cheguei aqui no Brasil, agora nas últimas semanas, o que que eu percebi? Principalmente agora, em época de políticas, eleições chegando, as pessoas estão muito alteradas, elas estão muito intolerantes. E aqui eu não quero entrar no mérito político, não é sobre isso. É sobre reclamar dos outros, reclamar da política, reclamar do governo, reclamar da opinião alheia. Isso, o que que acontece? Toda vez que você está reclamando, você está clamando duas vezes, né? Porque você está pensando em algo que você não gosta, que você não concorda, e você, ao invés de focar a sua energia numa outra direção, de você colocar o seu olhar e a sua energia, o seu tempo para algo construtivo, você perde reclamando de algo que não está no seu controle. Então, veja bem. Nós criamos a nossa vida a partir dos nossos pensamentos. O mundo é mental, ou seja, tudo começa com o nosso pensamento. Se eu tenho um pensamento, eu vou ter uma energia exalando, emanando, saindo de mim. Essa energia, ela vai atrair ou vai repelir algo. Então, se eu estou numa energia boa, de bem-estar, de alegria, de felicidade, de gratidão, de amor, eu vou atrair a vida que eu quero, aquilo que eu desejo. Se eu estou numa energia de reclamação, de chateação, de mágoa, de desgosto, de raiva, de rancor, de vingança, eu vou repelir, desculpa, eu vou repelir aquilo que eu não, que eu quero, e vou atrair aquilo que eu não quero. Vou repetir. Se você está numa baixa frequência, porque você está reclamando, você está chateada, magoada, triste, com raiva, com ódio, com vontade de se vingar de alguma pessoa, de alguma situação, o que que vai acontecer? Você vai atrair aquilo que você não quer e vai repelir os seus sonhos, aquilo que você deseja. Muita gente não sabe que cria a sua própria realidade. Então, a pessoa coloca a responsabilidade da realização dos seus sonhos na mão dos outros. Então, os meus pais não me apoiaram, o meu marido, minha esposa não me apoia, não está comigo na realização dos meus sonhos, eu não tenho dinheiro, eu não tenho. Não tive estudo, eu não tive oportunidades, ninguém me ajuda, ninguém me apoia. Então, deixa eu te falar uma coisa.
Quando você coloca a responsabilidade da sua felicidade, dos seus sonhos na mão de outras pessoas, você perde todo o poder pessoal, porque daí você está dizendo que não depende de você, que é por causa ai, faltou a palavra. Razões externas que estão impedindo você de conquistar aquilo que você deseja. E reclamar sobre as coisas não vai ajudar. Então, se você entender que nós criamos a nossa realidade a partir dos nossos pensamentos, a gente tem que ter muito cuidado com aquilo que a gente pensa. A gente tem que ter um cuidado absurdo com o que a gente está colocando na nossa mente, ou seja, o input que a gente está colocando dentro da gente. Porque isso vai gerar pensamentos, essas informações vão gerar pensamentos que vão ficar rodando na nossa mente, e isso vai gerar um sentimento que vai atrair ou vai repelir os nossos sonhos. Então, é importante a gente cuidar com o que a gente coloca de informação, com o que a gente fala, como a gente se expressa, o que a gente sente em relação aos outros. Porque, se a gente está colocando uma opinião de que aquilo é bom ou ruim, a gente está julgando. E, na verdade, existe tudo no universo, né? Tem coisas boas e coisas ruins. Só que os fatos, os eventos, a gente que dá uma conotação boa ou ruim. Um evento é só um evento. Mas como a gente observa aquele evento, como a gente traduz aquele evento, é que vai fazer diferença. Então, entender que, se acontecer alguma coisa com a política lá, independente da sua preferência, e for contrária àquilo que você gostaria, isso não vai impedir você de realizar os seus sonhos. Não é a política que vai impedir você de ter tudo aquilo que você deseja. Não é o governo, porque existem pessoas que, com a mesma política, com o mesmo governo, estão crescendo, estão realizando sonhos, estão ganhando dinheiro, estão tendo relacionamentos felizes. E por que seria diferente com você? Por que que, para algumas pessoas, na mesma situação, no mesmo lugar, a pessoa cresce, se desenvolve, tem tudo aquilo que deseja, e outra pessoa não tem? E não tem nada a ver com o mundo externo, não tem nada a ver com o que está acontecendo fora, e sim internamente. Porque, se eu entendo que em cada problema tem uma solução, que cada situação tem uma alternativa, tem uma oportunidade, e eu crio a minha oportunidade, fica muito mais fácil. Porque daí eu paro de reclamar, eu paro de olhar para fora e começo a olhar para dentro, para ver quais as ferramentas que eu tenho para lidar com qualquer situação, quais são as minhas qualidades que eu posso criar, possibilidades na minha vida, que eu posso criar oportunidades na minha vida, e que não depende de outras pessoas. Não dependo dos meus pais, da minha família, dos meus filhos, do governo, da política, do dinheiro. Eu crio aquilo que eu quero. Eu crio condições. Eu crio a vida que eu desejo criar. Não depende do outro. Então, pare de reclamar, porque isso mina a sua energia. Porque, geralmente, quando a gente está reclamando, a gente está num estado de mal-estar, a gente não está bem, a gente está em uma vibração baixa, a gente está se debatendo com algo que a gente não está gostando, e aquilo só vai potencializar. Tudo que eu boto foco, tudo que eu boto energia, ela cresce. Então, para de olhar aquilo que você não gosta e foca naquilo que você tem controle, naquilo que você gosta, naquilo que vai te trazer bem-estar, e você vai ver uma mudança radical na sua vida e nos seus resultados. Quarto hábito. Ah, esse está um pouco ligado com esse terceiro hábito, mas é importante falar, ser bem específica, que é fofocar. Quem não gosta de um gossip, né? Em inglês, gossip. Pois é, fofocar é falar, né, da vida alheia. Tanto é que as pessoas gostam tanto desse assunto que é, assim, vários canais de fofocas, canais no YouTube, na televisão também, tem vários programas de fofoca, porque as pessoas, elas são curiosas, elas querem saber da vida alheia, elas querem saber. Mas olha só, se você perde tempo fofocando, querendo saber da vida do outro, dos problemas alheios, você está olhando para algo que está lá fora e deixando de cuidar das suas necessidades, deixando de cuidar dos seus sonhos, deixando de cuidar daquilo que você tem controle. Então, quando a gente perde muito tempo olhando para a vida do outro,
É lógico que você seguir algumas pessoas que você admira na rede social, você saber da vida daquele cantor, daquele ator que você gosta e admira, ou de algum profissional que você gosta, tá tudo bem. O problema é quando você passa muito tempo falando sobre esses assuntos, você se envolve, você se indigna, você é como se aquela pessoa fosse muito próxima de você. Ou também você está focando sobre a vida da sua família, você cria conflitos lá no grupo do WhatsApp, e aí você fica sabendo de uma coisa e você passa aquela notícia, e você fica falando, você fica no meio da confusão. Então, o ideal é o seguinte: não se intrometa com a vida alheia, não busque saber de tudo, estar no meio de tudo, porque além de ter tempo desperdiçado, a gente não tem um tempo ilimitado, o nosso tempo é escasso, ele tem um tempo contado, então tudo ele que você gasta de tempo com coisas que não vão te trazer benefícios, não vale a pena. Na verdade, a gente teria que estar cuidando da nossa vida, dedicado e nos esforçando para olhar para as nossas necessidades, para aquilo que é importante para a gente. E aí entendo o seguinte: fofocar, além de tudo isso que eu falei até agora, vai falar um pouco sobre quem você é. As pessoas provavelmente não vão confiar em você. Porque se você está sempre sabendo de tudo, você está no meio da confusão o tempo todo, você espalha a notícia, da vida alheia. O que acontece? As pessoas. Você vai perder um pouco de credibilidade. As pessoas não vão acreditar muito em você, não vão confiar em você. Porque se eu conto alguma coisa e eu sei que isso vai se espalhar, eu vou ficar com o pé atrás. Então é importante a gente ver também que isso vai refletir na forma como as pessoas vão te encarar. E aí, talvez em algum momento você vai precisar de um favor, alguém não vai te ajudar, você vai precisar de uma indicação e as pessoas vão te ver de um jeito que não é tão positivo, e você vai deixar de ter oportunidades porque você estava num ambiente fazendo coisas que não vão trazer nada de positivo. Além de que, quando você fala de outras pessoas, aquilo não é uma coisa boa, porque de alguma forma as pessoas ficam sabendo e também você acaba gastando energia vital, energia que você podia estar construindo o seu sonho, a sua vida, olhando para as suas necessidades, tentando suprir as necessidades que você tem. E é lógico, muita gente gosta de estar na boca do povo, de estar falando, de estar sabendo da vida de todo mundo, de comentar, mas a gente não tem tempo para isso. A gente deveria focar os nossos esforços para cuidar das nossas pessoas, as pessoas que a gente gosta, para estar com elas, com tempo de qualidade, para construir nossos sonhos, criar nossa vida extraordinária. E lembrar, a gente tem que ser interessante para que os outros queiram falar da gente, mas não a gente estar interessada em falar dos outros. Tem uma grande diferença. Quando as pessoas começam a ver nosso trabalho, nossa dedicação, nosso jeito de ser e começam a falar como uma referência, é muito mais válido, muito mais prazeroso do que a gente sendo o jornal, né, dando notícia sobre tudo que está acontecendo sobre outras pessoas. Então, não perca tempo com fofoca, porque é um gasto de energia desnecessário que poderia ser usado para a construção do seu sonho, certo? Bom, outra coisa importante, outro hábito, esse hábito aqui é fundamental, porque vai fazer uma grande diferença, assim, no momento que você aprender, tiver a habilidade de usar esse hábito. Lembra, os hábitos importam, os hábitos que você faz para a construção do seu sonho, mas também alguns hábitos que você tem que deixar de fazer. Porque senão você não vai andar muito longe, você não vai conseguir realizar os seus sonhos. E esse hábito é aprender a dizer não. Então, deixar de ser uma pessoa permissiva, deixar de ser uma pessoa que aceita tudo, deixar de ser uma pessoa que faz tudo para todos. Isso geralmente está muito ligado a um sabotador, que é o prestativo, que acaba tentando agradar, tentando suprir as necessidades dos outros, tentando fazer tudo aquilo que se pede. Só que a pessoa acaba criando um ressentimento, porque se ela faz isso, geralmente está ligado com a baixa confiança que ela tem, por ela
acreditar que precisa realizar certas coisas para ter a aprovação do outro, para ser aceita, para ser amada, para ser, né, quista, bem quista. E, na verdade, a gente não precisa. A gente tem, sim, que primeiro cuidar das nossas necessidades. E essas necessidades, depois de atendidas, supridas, aí sim a gente pode tomar a decisão se deseja fazer algo ou não para o outro. É lógico que, se você é uma pessoa que gosta de ajudar os outros, você tem essa característica, já é uma coisa inata, tudo bem, mas não pode ser algo que você tire de você. Se você está ajudando o outro sem antes ajudar você mesmo, se você tem necessidades e você está atendendo os outros, isso vai acabar indo contra você. Vou dar um exemplo bobo aqui. Imagina que você tem ali comida suficiente para sua casa, para uma semana. E aí chega alguém e fala: ah, eu estou aqui passando necessidade, eu preciso comida. Você pega toda a sua comida e você dá para outra pessoa, sendo que você ficou sem. Então você tirou algo que você precisa e não consegue dizer não, não consegue explicar a situação, e você acha que precisa fazer algo pelo outro, passando por cima da sua necessidade. O que que acontece? Isso vai ferir você, vai deixar você lá na frente com algum tipo de ressentimento, porque daí, no momento que você pedir para aquela pessoa ajuda, ou você está num momento de necessidade e você acaba solicitando a contrapartida, não vai ter, aí você vai se sentir chateada, porque daí você vai lembrar daquele momento que você ajudou e você vai achar injusto. Então, entenda o seguinte: as pessoas têm o direito de dizer não, você também tem o direito de dizer não. Então, não é aceitar tudo e dizer tudo para todo mundo, porque isso vai contra a lei do menor esforço, que é: a gente não tem que se esforçar, a gente não tem que dar algo que a gente não tem, a gente não pode esvaziar o nosso copo e ele tá meio vazio. Ai, gente, hoje tá difícil gravar vídeo aqui porque tem muito barulho. Ai, eu acho que eu vou encerrar por aqui. Bom, gente, era isso que eu tinha para falar hoje. Esses são os 5 hábitos que você deve, sim, modificar, você tem que alterar para que você consiga ter a vida que você deseja. Então, cuidar com a sua autocrítica, não reconhecer as vitórias, então começar a olhar para suas conquistas e reconhecer, e comemorar, celebrar, parar de reclamar constantemente, não fofocar e aprender a dizer não, para que você consiga realmente criar a vida dos seus sonhos. Bom, você já sabe, eu e você temos um encontro marcado segunda-feira, papo de segunda, e eu te encontro lá.